tarde, estaria interessado numa pequena demonstração? Sim, sim. Poderia dar, sim. Eu vou então chamar um colega, um só mesmo. Quer-me ajudar? Então, explica-me lá. Então, a primeira novidade do mundo 8 é a password. Depois temos os mosaicos dinâmicos que nos permitem personalizar a nossa página inicial. E se quisermos também. O senhor é que faz a demonstração? Eu é que faço a demonstração. Que memória que é preciso para correr este novo Windows? Espera aí que eu vou chamar a minha colega que ela responde a essa pergunta. Boa tarde, disseram que precisava de ajudar.